Olá para você que acompanha agora o Grupo Norte de Comunicação, a programação aqui do seu SBT. Sou Bárbara Mitoso e a partir de hoje vamos exibir uma rodada de entrevistas com os candidatos à vaga a prefeito da região metropolitana de Manaus, do interior do Amazonas. Vamos dar início a essa novidade com os candidatos de Manacapuru. E aqui comigo está Davidson Cavalcante, nosso cientista político do Grupo Norte de Comunicação. Seja muito bem-vindo a essa rodada de entrevistas também. Muito obrigado, Bárbara. Obrigado também por essa oportunidade. Lembrando que essa sabatina, essa rodada de entrevista, ela é inédita em um grupo de comunicação aqui, não só no Amazonas, mas na região norte do país. E no caso do Amazonas, entrevistando os candidatos a prefeito da região metropolitana, dos municípios próximos aqui à capital do estado do Amazonas. Então, sejam muito bem-vindos. E vamos lá, Bárbara, é a cidadania, é um serviço que a gente presta também, nesse caso, hoje, para o eleitor da Princesinha dos Solimões, Manacapuru, aqui conosco. Com certeza. E o primeiro candidato já está aqui conosco, Dena Alves, do Mobiliza, já para responder algumas perguntas que nós já escolhemos também previamente, para que o senhor possa aí falar com o seu eleitor. Vai ter, na verdade, aí 10 minutos para responder essas perguntas. E a nossa primeira pergunta é sobre a arrecadação municipal. Em Manacapuru tem enfrentado aí desafios nos últimos anos. Como que a sua gestão planeja aumentar a receita sem sobrecarregar o contribuinte? Bom, Renata, primeiramente quero agradecer a oportunidade aqui da TV Norte. Isso para mim é muito impactante. Mais impactante ainda é o eleitor, porque a gente eleva realmente o que interessa para essas pessoas. Manacapuru vive hoje, particularmente, um caos. Manacapuru hoje tem mais de 100 mil habitantes. Manacapuru hoje temos 1.000 e poucas pessoas somente de carteira assinada. Manacapuru hoje, as pessoas sobrevivem de uma renda per capita de até R$ 500, 46%. E o que eu vou fazer para impactar diretamente, positivamente, esse povo que é tão sofrido, não só da cidade, mas da zona rural, é dar um choque de gestão e enxugar a máquina pública, gerando emprego e renda, fazer projetos sociais que realmente possa atender aos anseios popular. E o que eu vou fazer é economizar e cortar na própria carne, Renato. Eu irei cortar os desperdícios públicos e com isso eu vou gerar diretamente emprego e indiretamente também. Eu vou abrir os precedentes para o mercadinho de cada bairro comprar diretamente, ter negócios com a prefeitura e com isso a renda per capita do município começa a aumentar, porque eu vejo dessa seguinte forma, Renata, que se o pequeno, o médio e o grande começar a ter oportunidade com a prefeitura local, o dinheiro vai circular, as pessoas vão ter dinheiro para comprar remédio, vão ter dinheiro para pagar seus papéis de luz, de água. E com isso a gente vai conseguir avançar de forma positiva a vida dessas pessoas, especialmente, Renata, aquelas pessoas que mais precisam e necessitam não só da cidade, mas da zona rural também. Ok. Enquanto fazemos a pergunta, o cronômetro vai parar ali, para que o senhor possa dar pausa a isso, para que o senhor possa continuar a responder dentro do seu tempo. Professor? Candidato, o senhor tem plano para atrair investimentos privados para Manacapuru? A gente percebe que Manacapuru, assim como muitos municípios do interior do Amazonas, são muito dependentes economicamente de receita pública. Ou é Estado, ou é município, ou até governo federal. Como é que o senhor pretende, caso seja eleito prefeito, atrair empresas privadas, investimentos privados, para melhorar, inclusive, economicamente o município, já que ele é tão estratégico por ser muito próximo aqui da capital do Estado? Olha, hoje Manacapuru tem, como eu disse anteriormente, tem mais de 100 mil habitantes. Só no ano de 2023, Manacapuru arrecadou, foi repassado do governo federal para Manacapuru, mais de 368,76 mil. E esses valores não foram distribuídos corretamente, porque, como eu disse anteriormente, hoje, 46% da população vive abaixo da pobreza. Né? Então, assim, a gente precisa avançar, fazer com que o município avance, atrair recursos públicos, ir a Brasília, conversar com deputados federais,
vir aqui em Manaus, conversar com deputados estaduais, com senadores, para atrair recursos, emendas, para que poder o município possa avançar nesse sentido, não só na infraestrutura, na saúde, na educação. Hoje nós temos uma educação que realmente está defasada. Não adianta só eu construir e eu não equilibrar as contas públicas nesse sentido, mas basta também o prefeito ter responsabilidade de ele saber como ele vai manter esses órgãos públicos. Não adianta, hoje, Bárbara, as crianças em Manacapuru estão comendo suco com bolacha. Isso aí é um desprezo com a causa pública, especialmente para as crianças, que é um futuro do nosso país. E eu, na condição de prefeito, irei mudar essa realidade. A primeira coisa que eu irei fazer é dar uma merenda de qualidade para essas pessoas. É atrair recursos em Brasília que possa realmente se sobressair para essas pessoas mais vulneráveis. Nós sabemos que hoje as crianças em Manacapuru são o futuro da nossa cidade. E elas terão, sim, um olhar humano, um olhar responsável do poder público. E o que eu vou fazer também para atrair recursos públicos para Manacapuru é abrir precedentes para que empresas possam se alocar no município para gerar emprego e renda diretamente. Eu não vou colocar apenas num grupo, numa minoria. Eu vou colocar o pequeno, médio, grande empreendedor, empresário, para que eles possam, de forma responsável, ajudar o ente público a crescer, principalmente na economia. Porque a partir do momento que eu injeto no mercadinho, e aquele mercadinho, eu compro insumos para poder fornecer para aquela escola de um certo bairro, Manacapuru. Exemplo, no bairro da Correnteza, eu pego uma escola ali, eu compro daquele mercadinho do bairro e aquele mercadinho, para ele crescer, ele vai contratar pessoas indiretamente. E quando eu faço isso, pessoas vão estar empregadas diretamente. Quem ganha é aquele bairro. Então, aquele dinheiro vai circular dentro do bairro e também vai fomentar aquela escola, tirando aquele índice de vulnerabilidade alimentar dentro da escola, aumentando o índice de alfabetização, que nós sabemos que isso melhora muito na condição de alfabetização das crianças e das pessoas no todo. Olha, aproveitando, o senhor está falando de educação, né? O ensino técnico e profissionalizante é insuficiente ali no município. Sua gestão vai trazer algum foco nesse tipo de formação para preparar os jovens para o mercado de trabalho? Exatamente, Renata. Isso engloba também na economia do município. Quando eu falei dar um choque de gestão no município, eu falo e também trazer projetos sociais que possam enxugar a máquina pública para me poder sobrar dinheiro e fazer esses projetos do jovem aprendiz, gerando emprego e renda diretamente. Por exemplo, uma pessoa que ganha 20 mil reais, Bárbara, eu irei, lógico, que a gente não pode ser irresponsável de dizer, olha, ele não merece ganhar 20 mil reais, mas para ele ganhar 20 mil reais, ele tem que ganhar conforme o currículo que ele me apresenta, conforme que a capacidade técnica dele para poder estar ganhando aquele valor. Ou seja, eu irei cortar na própria carne, se for necessário, eu pago um salário mínimo, ou então divido aí 1.200 e poucos reais para cada pai e mãe de família, de forma responsável e ordeira. Assim eu vou impactar positivamente a economia do município e gerarei, em vez de um emprego, gerarei mais de 18 vagas de emprego. Voltando para a questão do jovem aprendiz, 20 mil reais que uma pessoa recebe, eu irei impactar de forma positiva, gerar mais de 20 empregos diretos, colocando aqueles jovens nos órgãos públicos, porque se o jovem tiver com a cabeça ocupada, ele não vai dar trabalho para a mãe, para o pai e nem para a sociedade. Então, com isso, só quem ganha é o poder público, né? Bárbara. Candidato, tem uma pergunta que era interessante ser feita. A gente está no cenário de mudanças climáticas constantes. Cheia, seca. E esse problema também atinge Manacapuru, como muitos municípios. O que que o senhor... ainda tem a fumaça. Bem lembrado, minha diretora. O que você propõe, candidato, caso eleito, para amenizar os impactos climáticos em Manacapuru? O que que o cidadão manacapuense pode esperar da sua gestão nesse tema, que é um tema tão delicado, que não atinge só Manacapuru, mas muitos municípios aqui do estado do Amazonas? Olha, Davis, quando se trata de saúde pública, isso engloba não só aqui em Manaus, mas em todo o interior do estado do Amazonas. E o trabalho que eu irei fazer é um trabalho de autoprevenção, né? De conscientização, elaborar projetos que realmente possam impactar de forma positiva a saúde pública em Manacapuru, porque nós sabemos que Manacapuru aqui é uma região metropolitana a 84 quilômetros em linha reta, e ali, como eu disse anteriormente, ali o que acontece aqui na cidade circunvizinha de Manaus, isso também acarreta
a saúde pública aqui dentro da capital. Então, para mim impactar de forma positiva, irei sim fazer trabalhos de conscientização, de autoprevenção e fazer prevalecer as leis também, multando aquelas pessoas que não estão adequadas com nossas leis, usando realmente o poder de polícia que nós temos, trazendo as demandas para o governo do estado. E eu quero deixar aqui claro, Bárbara, que o DENA, na condição de prefeito, eu não vou fechar as portas para ninguém. A minha bandeira não é A e nem B. Enquanto uns ficam se degladiando dentro do município, eu estou aqui trazendo propostas que realmente possam mudar e transformar a vida das pessoas para melhor, principalmente a saúde pública, que hoje está um carro na cidade. Só em 2023, Manacapuru recebeu mais de 58 milhões de reais, que foram mal distribuídos, porque dentro das UBS estão abandonadas. Lá você não encontra remédio. Os hospitais têm mais segurança, Renata, do que próprios pessoas habilitadas para trabalhar ali. Médicos, enfermeiros, nós não temos. Se você entrar dentro do hospital, você vai encontrar mais segurança do que pessoas capacitadas para atender de forma humana aquelas pessoas que procuram um hospital, um poder público, para poder ter um atendimento digno. Então, o que eu vou fazer para mudar e transformar? Valorizar quem tem que ser valorizado. Eu não vou perseguir aquelas pessoas que estão ali sofrendo, estão à mercê do poder público há anos. Candidato, agora o senhor vai ter aí 50 segundos para suas considerações finais. Tá, eu quero me dirigir aqui ao povo da zona rural, já no embate aqui, colocando aqui sobre a estiagem. Hoje, Manacapuru não foi contemplado com as dragagens e no meu governo eu irei sim lutar para ter, para não parar os barcos. Eu vou levar energia solar de qualidade, renovável para as comunidades. Eu vou cavar poço artesiano para vocês. Eu quero me dirigir às pessoas da cidade, dos ramais e vicinais, que eu vou asfaltar todos os ramais que precisar. Vou gerar emprego e renda. Estou falando aqui do auxílio municipal, que eu vou impactar diretamente 4 mil famílias, pagando R$200 cada uma delas. Também aos mototaxistas, às pessoas que não têm condições, também vou ofertar a CNH municipal. E com isso, Renata, Manacapuru só vai avançar ainda mais. É o que o povo de Manacapuru pode esperar de mim. Candidato, seu tempo já encerrou. Obrigado. Muito obrigada pela sua disponibilidade de estar conosco aqui no Grupo Norte de Comunicação. Professor Davidson também, né? Agora, nós vamos ter um outro candidato daqui a pouquinho para falar conosco também sobre Manacapuru. Obrigada. Obrigado. Obrigado.